Olavo acreditava que a esposa e seus filhos não se importavam com ele, e essa certeza veio quando ele adoeceu, então ele decidiu ir embora sem avisar a ninguém. Sua família não deu importância ao fato, até que alguns meses depois, um advogado ligou para eles com notícias inesperadas. E todos acabaram descobrindo uma dura verdade que eles não esperavam, de um completo estranho. Bom dia, meus filhos queridos. Olavo os cumprimentou quando eles estavam passando. Ele trabalhava como jardineiro na mesma empresa que os dois, e acenava sempre para eles, mas na maioria das vezes Camila e Lucas o ignoravam. No entanto, nesse dia deveria ter sido diferente. Ele os viu revirando os olhos, mas pelo menos tinham parado. O que foi? Camila perguntou com uma certa petulância. Vocês não esqueceram que hoje é meu aniversário, certo? Olavo perguntou esperançoso. Sim, nós sabemos. Lucas falou sem dar muita importância. Bem, e vocês não vão dizer nada? Olavo falou franzindo a testa. Feliz aniversário! Lucas falou e saiu andando. Camila não disse uma palavra e foi atrás de seu irmão. Era culpa dele que seus filhos o tratassem assim? Talvez fosse, porque essas atitudes tinham ficado comuns. E a família de Olavo não era exatamente aquela de comerciais de margarina. Na verdade, ele tinha certeza de que sua esposa Selma e seus filhos não gostavam dele, por causa de seu trabalho e de seu baixo salário. No entanto, ele sabia que os filhos o tratavam assim, porque a mãe tinha feito a cabeça deles contra ele. Desde sempre ela o cobrava por sua falta de ambição, e por ele não ter feito planos para o futuro, preferindo viver o momento. Quando seus filhos ainda eram pequenos, ele acabou descobrindo que ela tinha um amante, mas tentou ignorar isso. Ele não queria se separar dela e ficar longe de seus filhos, embora naquele tempo já parecesse que havia quilômetros de distância entre eles. Ele tentou, e tentou muito, fazer com que as coisas dessem certo, mas Lucas e Camila o olhavam com o mesmo desprezo de sua mãe à medida que cresciam. Eles reclamaram sobre ter que frequentar uma universidade pública e não ganhar carros em seus aniversários, como seus colegas de classe. E depois que seus filhos ficaram adultos, faltou coragem para Olavo tomar uma atitude, e ele continuou nessa vida ano após ano. Ele tentou fazer o seu melhor, mas estava ficando mais cansativo a cada dia. Olavo se sentiu mal ao vê-los se afastarem dele, eles nem mesmo tinham fingido desejar de verdade um feliz aniversário. E dessa vez, era diferente de tudo o que ele já tinha passado antes. Nesse momento, Olavo sentiu o ar faltando em seus pulmões. Era uma sensação de agonia. De repente, tudo escureceu e ele caiu. Olavo acordou em um quarto de hospital no dia seguinte, e os médicos lhe disseram que precisavam fazer mais alguns exames para terem certeza de seu diagnóstico. Ele olhou ao redor e viu que além deles não havia mais ninguém. Ninguém se importava com ele. Selma chegou, deu uma olhada nele, fingiu que estava preocupada, conversou com o médico e foi embora. De alguma forma, ficar no hospital sozinho apenas enfatizava sua solidão. Seus filhos não se importavam, sua esposa também não, e Olavo se perguntou se havia algo que ele pudesse fazer para mudar isso. Na manhã seguinte, o médico veio ao quarto e deu a pior notícia que alguém poderia receber. Olavo tinha câncer de pulmão em estágio inicial. Ele poderia receber tratamento, fazer cirurgia e, com sorte, sobreviveria. O que você precisa nesse momento é de muito apoio. Este tipo de doença não é fácil, mas por enquanto, pode ir para casa. Estou encaminhando você para nosso oncologista. Eu sugiro o tratamento o mais rápido possível. Olavo não sabia o que fazer. Tudo o que ele queria era chegar em casa, contar à família e ouvir deles que tudo daria certo. Ele esperava que seu diagnóstico mudasse a atitude de sua esposa e filhos, mas Olavo não poderia estar mais enganado. Ele reuniu sua família e deu a notícia. Câncer? Como se precisássemos de mais despesas na vida. Selma balançou a cabeça e com raiva foi para o quarto.
Seus filhos não sabiam o que dizer, mas também não pareceram muito preocupados. Se está nos estágios iniciais, não é nada perigoso. Seu filho falou, sem dar muita importância. É perigoso sim, Lucas. Eu corro o risco de não sobreviver. Posso precisar de uma cirurgia séria. Acrescentou Olavo preocupado. Será o que vai ter que ser. Continuou seu filho. Sua atitude despreocupada era irritante. Vocês entenderam bem o que eu acabei de dizer? Não é uma brincadeira, é algo muito sério. Acrescentou Olavo, sentindo as lágrimas se acumulando em seus olhos, mas recusando-se a ficar emocionado. Bem, não somos médicos. O que deveríamos dizer? Camila falou, demonstrando da mesma forma que o irmão, não estar preocupada. Todos agiram, como se nada tivesse mudado nos dias seguintes. Tudo estava igual para eles. Eles não se importavam com ele. O que restava a Olavo, era se perguntar se toda a sua abordagem da vida estava errada, ou seja, viver o momento, não se importar com dinheiro, e não ter ambições profissionais. Já tinha passado da hora de Olavo tomar uma atitude, e dar à família o que eles queriam. Alguns dias depois, ele fez as malas quando Selma estava dormindo e foi embora. Seu pai foi embora. Finalmente ele criou coragem. Selma contou à filha no dia seguinte. Mas suas vidas não mudaram por causa disso, porque os irmãos estavam felizes por não se sentirem mais envergonhados pelo pai jardineiro. Na verdade, houve uma mudança. Selma começou a namorar abertamente seu parceiro de anos, que acabou se mudando para a casa deles. Eles achavam que isso era melhor, que na época em que o pai estava por perto. No entanto, tudo mudou anos depois, quando um advogado ligou, dizendo que representava o patrimônio de Olavo, e precisava conversar com Camila e Lucas. Por que o nosso pai teria um advogado? E esse é daqueles caros. Lucas resmungou, quando eles chegaram no escritório. Não sei, mas eu acredito que já vamos descobrir. Respondeu Camila. A assistente os acompanhou até a sala, e os dois se sentaram diante do advogado. Bem, os filhos pródigos estão aqui. Brincou o advogado sarcasticamente. Acredito que vocês já sabem que seu pai faleceu, certo? Os irmãos se entreolharam. Eles sempre trataram mal o pai, pelo menos desde que se lembravam, e não sabiam para onde ele tinha ido, e também não se importaram. Mas eles não queriam que isso tivesse acontecido. Nós não sabíamos. Lucas falou. O que aconteceu? Você me perguntou o que aconteceu? O advogado perguntou de volta, levantando a voz. Seu pai teve câncer de pulmão. Ele se foi. Se foi para sempre, e nenhum de vocês foi ao funeral dele. Vocês nem se importavam com ele. Eu sei tudo sobre vocês dois, mas de alguma forma, o pai de vocês ainda os amava, e é por isso que estão aqui. Senhor, por favor, acalme-se. Nós não sabíamos. Camila falou, tropeçando em suas palavras. Bom, isso não importa muito agora, vamos acabar logo com isso. Para o meu filho Lucas, deixo a quantia de 75 mil. Esse valor é para aquele presente, que eu gostaria de ter dado quando você fez 18 anos, seu carro, mas não pude. Mas agora, aqui está ele. Feliz aniversário atrasado, meu querido filho. Espero que goste. Para minha linda filha, deixo o mesmo valor, sei que não é muito, mas acredito que ajudará você a realizar seu sonho de uma linda viagem. Lamento não poder fazer mais por vocês dois, enquanto estava vivo, mas espero poder compensar a minha falta com esse dinheiro. Com amor, seu pai. O advogado falou, terminando de ler o testamento. Como assim? 75 mil? Camila perguntou, sem acreditar. Sim, são 75 mil para cada. Espero que seja bom o bastante para vocês. E espero também que vocês dois sejam gratos. O advogado falou com raiva. Acho que nenhum de vocês merece herdar alguma coisa, depois da forma como trataram seu pai. Mas a decisão não é minha. Este é o endereço onde ele foi enterrado. Espero que vocês o visitem, mas não acredito muito nisso. Por favor, saiam agora. Como assim?
Lucas começou falando, mas não conseguiu formular as perguntas direito. Sim, Camila respondeu, porque ela entendia seu irmão completamente. Os dois olharam para trás em suas vidas, lembrando de como seu pai sempre foi bom para eles. E eles sempre foram péssimos filhos. Nós vamos visitá-lo, certo? Lucas falou, e Camila concordou. Eles foram em direção ao endereço com muitos questionamentos. Onde e como seu pai tinha conseguido esse dinheiro? Por que ele deixaria alguma coisa para eles depois de tudo? O que havia acontecido com ele? Eles chegaram ao cemitério, e caminharam lentamente até onde estava sua lápide, mas alguém já estava lá. Vocês dois se parecem com ele, disse um homem estranho. Ele falou muito bem de vocês, apesar de tudo. Talvez ainda haja esperança para os dois. Você conheceu o nosso pai? Camila perguntou ao homem. Muito melhor que vocês. E fui muito mais gentil com ele, desde que o conheci, que vocês a vida inteira. Respondeu ele, olhando para o túmulo. Você pode nos dizer o que aconteceu, por favor? Lucas pediu. Seus olhos mostravam um sentimento real pela primeira vez, desde que ouviram a notícia. E você se importa? O homem perguntou, e doeu porque a pergunta dele foi muito verdadeira. Nós nos importamos sim, respondeu Camila envergonhada. Seu pai e eu nos conhecemos no trabalho e nos tornamos amigos. Você sabe o que ele disse quando começamos a falar sobre nossas vidas? O homem questionou, mas ele não esperava uma resposta. O pai de vocês falou: fui um péssimo pai para meus filhos. Não trabalhei duro o suficiente para dar uma boa vida para eles. E meus filhos me odiavam por isso. Meu estado de saúde me fez perceber que precisava fazer mais. Estou trabalhando 3 vezes mais agora, para deixar algo para eles depois que eu me for. Camila e Lucas engoliram em seco. No início, eu pensei que ele tinha sido negligente ou algo assim, mas depois descobri mais da sua vida, e vi que ele era um bom homem e um bom pai, ou seja, era uma pessoa especial. Ele vinha trabalhando 7 dias por semana, 18 horas por dia, e às vezes 20, e se recusou a fazer o tratamento para não perder tempo. Ele não queria que eu soubesse disso, mas eu descobri. 20 horas por dia? Lucas falou, com o coração partido. Sim, ele trabalhou na construção, e tinha que fazer massa e carregar sacos de cimento, e muito mais por horas, quando mal respirava direito. Ele trabalhava em um posto de gasolina à noite, cortava grama e fazia entregas nos finais de semana, embora não tivesse carro. O homem continuou contando. Camila começou a chorar baixinho, imaginando a luta de seu pai. Eu me tornei seu contato de emergência. Porque ele muitas vezes desmaiava no trabalho e era levado ao hospital, mas se recusava a ficar lá e voltava ao trabalho. Ele tinha também o dinheiro da indenização, já que trabalhou muitos anos como jardineiro na mesma empresa que vocês. Eu queria que ele parasse e fosse se tratar, mas ele se recusou todas as vezes que falei. O pai de vocês guardou centavo por centavo para dar aos dois. Acrescentou o homem, olhando para os irmãos. Seu pai foi uma grande pessoa, e vocês não mereciam ele, muito menos o que ele deixou para os dois. Lucas foi às lágrimas com essas últimas palavras, e Camila soluçou alto. Pai, me perdoe. Ela falou arrependida. Pai, eu sinto muito. Lucas falou chorando também. Suas lágrimas não paravam. Logo em seguida, o homem foi embora, deixando-os com sua dor. Por quê? Por que fomos assim com ele? Camila se perguntou, as palavras saindo de sua alma. Não sei, mas não posso ficar com aquele dinheiro, eu não fiz por merecer. Não tenho o direito de usufruir dele também. Mas e se não usarmos, estaremos desperdiçando o sacrifício de nosso pai? Ela falou ao irmão. Acho que tem algo melhor que poderíamos fazer por ele. Lucas havia tido uma ideia, e Camila concordou. Lucas e Camila decidiram doar o dinheiro para uma ONG que tinha várias casas de apoio perto de hospitais, e
e ajudava pessoas de baixa renda que moravam em outras cidades, e acompanhavam seus entes queridos, que estavam em tratamento ou internados, a terem um lugar para ficarem, recebendo estadia e alimentação de graça, bem como ajudando financeiramente no transporte deles. Os irmãos fizeram a doação em nome de Otávio, e se sentiram melhores depois de fazerem isso, mas de alguma forma não era o suficiente. A mãe deles não ficou nem um pouco contente, quando os irmãos contaram que doaram o dinheiro. Eles não cortaram os laços totalmente com Selma, porque já sabiam como era a dor de perder o pai, mas não a procuravam mais com a mesma frequência. E falando nela, o homem que Selma colocou para dentro de sua casa, acabou fazendo vários empréstimos no nome dela e fugindo, deixando Selma com enormes dívidas. Selma chegou a pedir ajuda aos filhos, mas eles se recusaram, dizendo que ela era tão culpada ou mais, pelo que havia acontecido com seu pai, e que assim como eles, ela tinha que pagar sua penitência. Algum tempo depois, quando estavam visitando o pai, os irmãos encontraram seu amigo novamente. Seu nome era Oscar, e ele percebeu que Lucas e Camila pareciam não ser mais os mesmos. "Estamos tentando fazer as coisas diferentes", Camila começou falando. "Estamos tentando ser pessoas melhores. Já combinamos que uma parte de nosso salário será para ajudar os outros. Eu sei que isso não é suficiente, mas nem que leve a nossa vida inteira, o Lucas e eu faremos de tudo para compensarmos como tratamos o nosso pai." A vida passa muito rápido, e às vezes, quando nos damos conta de nossos erros, já é tarde demais para consertá-los. Camila e Lucas aprenderam essa dura lição, e passaram o resto de suas vidas tentando compensar isso. Se você gostou dessa história, peço por gentileza que deixe um like, e também comente e compartilhe com seus amigos para ajudar o canal. Acredito que essas outras duas, que estão aparecendo na sua tela, irão emocionar você também. Um bom vídeo, um forte abraço e até o nosso próximo encontro.